Ah, mãe. Oi, gente. Eu quero um suquinho, Dani. Eu vi essa coisa. Oi, gente, a paz do Senhor. Costina, chama Persiana. Tô aqui de Brunei. Eu quero cunhada. Ela não fica com luva. A moça falou pra não perturbar ela. Se ela não quiser ficar com luva. Pode ser. Oi, gente. Eu vou mostrar pra vocês uma preciosidade. Ai, ai, tá com essa. Olha essa cena. Eu acho que tem alguém babando por aqui. Olha, gente. Quem veio? Peraí. Agora eu posso. Meu cunhado, Daniel. Assessor do pastor Eliseu. E a minha cunhada, Graceta, tá ali, que veio cuidar de mim hoje. É. E claro que o Eliseu Filho tá aqui, gente. Peraí. Abriu o olho, amor. Vem cá, meu bem, mostrar ela. Já dá um sorriso, gente, pra vocês, ó. Oi, pessoal! Oi, pessoal! Primeiro. Coloca aqui. Pede ela pra colocar pra mim pra gente conversar aqui. Tá tentando cortar. Ela tá tentando abrir os olhinhos aqui novamente. Pega. Olha um bocão de quem tá acordando. Te ajuda pra pegar a sua mamãe? Eita. Quer acordar não, amor? Tá fechando a cama. O papai tá pesado. Chega, transbordou leite na boca. Olha pra isso. Quer suco? É muito leite, meu Deus do céu, nessa boca de eu, papai. Muito leite nessa boca de eu, transbordando de leite, papai. A outra, ó. Cabeluda demais. Amigos. Ela é muito pequena, cara. É muito pano pra um pouco ser humaninho. Você quer segurar ali, meu amor? Olha, eu pego de uma mão só, mãozinha. Tamanho desse negócio, bagalaga chica, mutis. Minha princesa tem nome. E eu apresento a vocês. Stephanie. Pô, tá dizendo que é minha cara, mas eu acho a cara da Luana. Né? Mozinho, não tem? Eles não viram o meu. Quando eu era menina. Quando você era pequenininha. Não. Mas essa cara é o seu nariz. Peraí, vira aí. Tá abrindo o olho. Tá no dela? Rapaz, a live no Instagram da Estela tá com 2.500 pessoas. Rapaz, glória a Deus. Se você é dono de alguma loja de roupa de bebê, perfume, fralda, procura a gente pra gente divulgar a sua loja e você mandar roupa e fralda pra nós, tá bom? Que cabelo ela tem, né? Gente. É, obrigada pelas orações, deu tudo certo. Você... Oi, meu filho. Mamãe, tá dodói? A mamãe tá dodói? A mamãe tá dodói. A mamãe tá sarando. Amanhã a mamãe vai pra casa, tá? Tá incomodando ela, viu? Gente, é muito pano e pouco braço. Gente, ela é muito pequenininha, igual eu, papai. Seu filho nasceu grandão, vou mostrar mais um pra vocês. Ih, que é mamãe, já era, amor. Bia, você mostrou minha cunhada? Vocês viram quem veio cuidar de mim? Essa noite, se eu fosse você, já seguir ela, porque ela vai manter vocês atualizados. Tira, você consegue. Aqui é a ultrassom, fazendo juntos. Uma cena que ela fazia na ultrassom. É verdade. Se escondendo. Olha aqui, Graceta. Ela a glória chama... de Deus, né, minha filha? Você lembra que o ultrassom dela, ela tá com as duas mãozinhas assim, ela... Igualzinho, desde ontem ela tá fazendo isso aqui, ó. Ela sabe que tá sendo filmada. Limpa aí, mamãe. Mamãe, vou te dar um jeito agora. É, meu filho. Mamãe, eu vou te dar um pouquinho. Ai, é. Não dá pra ver nada, amor. Só cabelo, olha pra isso.
Só o cabelo, né? É, e vaza. Abusói, abusói. Abusói pra calar com a cica do papai. Abusói. Era. Abusói, abusói. Abusói. É pra calar com a cica de papai. É pra calar com a cica. Ali é pra calar com a cica. E aqui é pra calar com a cica. Cuidado. A buculega do papai. A buculega de papai. Abusói pra calar com a cica de papai. Agradece, amor, pelas orações. Deixa eu vir aí pra gente. Eu agradeci ontem num texto. Obrigada, viu? Até aqui o Senhor tem nos sustentado. E vocês acham que parece com quem? Só o nariz que é do pai, mas já ele já pode. Já vou pegar mais forte. Quando ela tiver 12, 13 anos, eu vou mandar apertar já? O narizinho. Tá o quê? Tinha que ficar igual a da mamãe não, o nariz. Não polêmica, não dá não, pelo amor de Jesus. Aí, cunhado, não pode. Olha lá, o nariz da Gracieta. Olha o nariz da Luana. Natural. Quando ela tiver 12, 13 anos, vai ficar o nariz da mamãe e da titia. Amém, Senhor. Nariz da Gracieta. Nossa, o nariz é lindo. Titia Gracieta. Gente, contar pra vocês como é que foi a primeira noite dela. Filho. Fala, meu amor. Deixa eu filmar de frente, então. Não. Eu quero o seu rostinho. O que você quer saber, meu amor, já que você não ficou aqui comigo? Vai, vem cá, dá um. Você dormiu bem? Eu dormi muito bem. A neném acordou a madrugada toda? Nenhuma vez, pelo contrário. Eu acordei pra dar sentada a mamar pra ela. Tá enfesada. Sabe o que ela fazia? É, faz. E ela dormia. Ela acordou hoje 8:30 da manhã. Tenta mostrar o tamanho dela, amor. Gente, ela é muito pequena. Olha aqui, gente. Olha o tanto de pano. Isso aqui é pano. Ela é bem pequenininha. É melhor assim, né? Tá. Isso aqui é pano. Deixa eu mostrar a mãozinha. Meu amor, ela tá dormindo tão bonitinha. Lindo. Você é lindo? Não, Zé, só o excesso pra eu mostrar. Olha, gente. Aqui o excesso. O quê? Olha. O excesso. A mão tá aqui, gente. Só. Olha isso. Cuidado pra você não machucar. É porque ela não gosta de luva. Ah. Não pode colocar. Olha lá, mordendo. Tá bom, titia. É calma, igual a mãe, graças a Deus. Então, no primeiro banho. Oi, rapaz, isso, gente, que negócio pra calar cacique de papai. É muito pra calar cacique de papai, olho, mas não. Papai, vem minha maninha, vem. Ele tá fazendo um negócio lá, ó. Amor, olha. Não chorou pra tomar banho, pelo contrário. Só cuidar pra você não machucar, tá? Primeiro banho, não chorou, amor? Não chorou pra tomar banho. Pelo contrário, não queria sair da água. Igual alguém que eu conheço, né? Vai lá pra piscina lá em casa.